Christopher Plummer é a pessoa mais velha indicada a um Oscar de atuação. Aos 88 anos, ele disputou o prêmio de melhor ator coadjuvante por Todo o Dinheiro do Mundo. Já o mais jovem é Justin Henry, que aos 8 anos se destacou por Kramer vs. Kramer e também concorreu na categoria de melhor ator coadjuvante. Entre os vencedores, Anthony Hopkins e Tatum O'Neill detêm os respectivos títulos até o momento. Enquanto Hopkins venceu como melhor ator aos 83 anos por sua atuação em Meu Pai, O'Neill recebeu o prêmio de melhor atriz coadjuvante por Lua de Papel com 10 aninhos. O Oscar chega à 95ª edição em 2023 e aqui no Bastidores Prime você confere curiosidades sobre a maior premiação do cinema mundial.